E aí pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao meu canal Ideia em Destaque. Dessa vez eu vou fazer um portãozinho de 1 por 1 para um prédio, beleza? Uma coisa bem simples. E se você gostou, dê seu like, isso é muito importante para o canal, beleza? E lembrando, a cada like que você dá, o YouTube indica esse vídeo para mais 5 pessoas, beleza? Então, vem comigo!